Como é estar aqui com essa altitude? Como? Como é estar aqui com essa altitude? Ah, eu moro na altitude, cara, é de boa. Uma preocupação com a altitude? Não, não, de jeito nenhum, eu estou realmente super feliz. Como essa luta aconteceu? Ó, tudo bem, eu estava sentado em casa, há 3 semanas após a luta do Pantoja, ou 4, eu estava tipo de férias, eu estava um pouco gordo também. Eu recebi uma ligação e disseram se eu queria ser o reserva. Eu falei, ah, não tem como essa luta ser cancelada. Mas era México, então eu falei, eu quero. Então, eu aceitei. 18 horas depois eu recebi uma ligação, eles falando que eu estava dentro da luta. Eu falei, o quê? Ele, você vai lutar contra Moreno no México. Eu falei, oh, merda, tudo bem. Mas você disse em sua mente que queria férias. Como foi tudo isso? Aceitar essa luta, sim? Eu estava realmente super animado. Eu não sei, cara, eu sinto que se eu ganhasse minha última luta, eu tinha na minha cabeça que poderia enfrentar Almirabase, algo do tipo. Mas eu tinha na minha cabeça que eu poderia disputar o cinturão também em algum momento. Mas o fato de eu ter perdido a luta foi muito frustrante na minha cabeça. Estou feliz de estar aqui na Cidade do México com Brendon Moreno, independente da situação. Então, eu tenho sorte de tudo isso. Vamos falar sobre a sua última luta. Não foi o resultado que você queria, mas a gente sempre aprende com as derrotas. Como você se sentiu? Qual foi a experiência? Absolutamente. Eu sinto que eu tinha muito a aprender e tirar de Pantoja. Eu sinto que ele é um verdadeiro campeão. Ele fez muitos ajustes realmente bons. Eu senti isso. E isso que os campeões fazem, eles se ajustam. E ele fez isso. E eu também gostaria de fazer isso. Então, eu posso ver você feliz? Sim, sim, eu sinto que estou muito feliz. Eles me deram essa luta, então é uma grande oportunidade para mim. Definitivamente eu precisava disso, dessa motivação, de algo para me motivar. Sabe, eu quero sentir o gosto novamente na minha boca. Eu já ouvi lutadores falarem sobre isso antes. Você teve que voltar o mais rápido possível. Isso pode te atrapalhar de alguma maneira? Ou não está tudo bem? Sim, exatamente. Eu só quero mostrar ao mundo o que eu posso fazer. Eu sinto que ainda não mostrei. Eu senti que eu poderia ter mostrado mais contra o Pantoja. Mas é assim, essa é a hora. Eu vou mostrar ao mundo o que eu realmente posso fazer, minhas habilidades. Vou mostrar tudo que eu tenho pra fazer. Vai ser uma grande luta, é uma grande oportunidade pra mim. Eu tenho certeza que eu vou dar um show. Eu não estou dizendo que tem pressão sobre Moreno, algo do tipo. Talvez haja uma pressão, porque ele meio que está lutando aqui na cidade natal dele. Em um curto prazo, eu tô voltando agora. Então ele pode sentir um pouco de pressão por causa desses motivos. Mas eu estou lidando muito bem com essas variáveis. E você tem que aprender a lidar com isso, com essa pressão, porque não é só como as probabilidades reais a seu favor, mas isso é um enredo, sabe? É a cidade dele, é o país dele, e eu meio que sinto que isso pode estar pressionando ele. Você quer dar um spoiler de alguma coisa sobre o seu jogo na luta? Ah, absolutamente. Eu quero apenas entrar em uma determinada posição, em uma das minhas posições favoritas. Eu sei que as probabilidades estão contra mim, ninguém realmente espera que eu ganhe, mas eu vou dar o meu melhor. Isso vai ser apenas diferente. Eu não acho que eu tenho nada a meu favor, mas eu acho que pode ter um pouco de bagunça nisso. Mas eu espero que possamos fazer as pazes no final da luta, eu e Moreno, depois desfrutar aqui na Cidade do México. Estou tentando fazer isso. Brendon, você já estava falando sobre o seu desafiante número 1, ele acabou de lutar. Você sente que uma vitória pode te dar uma chance pelo título? Te colocar em uma boa posição? Na verdade, eu não tenho certeza o que vai acontecer comigo, mas eu tenho certeza que se Brendon Moreno ganhar, ele vai ter uma chance, apesar de termos a mesma perda pro mesmo cara.
Eu não sei qual fica a minha posição, mas eu sei que se eu for lá e vencê-lo, fazer alguma coisa legal, ter uma boa performance, acho que não vão poder me negar isso, porque eu quero estar lá. Eu sei que temos a mira base, tem esse questionamento sobre eu e ele, mas eu não sei como vai ser daqui para frente. Mas eu simplesmente preciso fazer o meu melhor, então eu espero que sim, eu espero uma resposta.